Eita! O que tá acontecendo aí em cima? Ai, ai, ai. Eita, ele vai me matar. Eita! Eita, nós! Eita, nós! Eita, nós! Ele vai me matar. Eita! Bate nele! Tu morreu pro zumbi, rapaz. Ih, tem um creeper, acabou de explodir aqui. Vai pra caverna lá, ó. Desceu pra fora, falei pra você não sair. Eita, caiu no buraco. Vem aqui, ó. Tá onde? Caverna aqui, ó. Na onde? Entra nesse buraco aí. Ai! Eita, porra. Eita, porra. Não, não quebra não, quebra não. Deixa eles virem. Não, calma aí, espero começar o vídeo. Calma aí, meu Deus do céu. Ó, bate não, velho. Eu tô ouvindo minha voz, tá? Salve, meus cria. Tamo de novo aqui no videozinho de Minecraft aqui no canal. Para de amanhecer. Videozinho de qualidade. Hoje, tamo aqui com a minha namorada. Vem cá, amor, dá um salve aqui. Vem cá. Vem cá, dá um salve aqui. Salve. É, isso aí. Vem aqui, vamos dar um salve aqui. Salve. Ó, sem gracinha, sem gracinha. Eita, nós. Quase que eu falei isso aqui. Ó, bate na ovelhinha não, vai matar a ovelha, é doida. Pegar a lã dela. Então vai lá, quero ver. Que é isso, hein, você é boa mesmo, hein. Seguinte, rapaziada. Nossa casa aqui no Minecraft é um buraco. Se liga no buraco. É isso aqui, ó. Simplesmente um buraco. E hoje é dia da gente ajeitar isso. Fazer uma casa mais bonitinha. Ver o que dá pra nós fazer. Da onde que pega madeira pra casa? Madeira pra casa? É. Tem que fazer, tem que pegar a madeira. É, nas árvores, né? Pode ser qualquer madeira. É, vai pegando. Quanto mais madeira, melhor. Foi lá quebrar a madeira. Você tem picareta? Toma aqui, ó. Vem cá. Picareta não, machado. Cadê você? Aqui, eu tô aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vou te dar um. Quebra com esse aí, ó. Cadê? Viu? Beleza. Ó, calma aí. Vem cá, segue eu. Cadê você? Tô aqui. Aqui na onde? Ah, tá, tô vendo. Ó, isso aí é só pra pegar madeira. Mas vem cá, pega essa madeira não. Vem cá, vem cá. Pega a madeira aqui, ó. Me segue aqui. Tem que pegar madeira pra cá, ó. Vem cá, vem cá. Cadê tu? Rapaz, mas tu é lerdo, hein? Não, eu tô tentando passar o trem. Tentando o quê? Achar o botão de corre. Clica duas vezes no W e corre. Ah, tá. Que madeira que pega. Fica segurando espaço aí, ó. Pra você não afundar na água. Ó, é que sabe, rapaz. Pega essas, vai pegando. Todo tipo de madeira que você vê. Quanto mais, melhor pra nós. Beleza. Agora é só catando as madeiras. Isso aí. Tudo isso aqui vai ser pra fazer a nossa casa. Aí, já foi mais uma árvore. Ô, oh, deixou um tronco aqui, ó. Eita, nós. Vamos zerar essa florestinha aqui. Vai catando aí. Ô, louco, achei um monte de ovo no chão aqui. Galinha botando ovo. Vamos pegar madeira até não aguentar mais ver madeira. Quanto mais melhor, né? Aí tem até uma maçãzinha aqui no chão. Eu vou catar ela também. Eita, nós, hein? Coisa boa, rapaz. Sua picareta já quebrou, já? Não. Aí, mas esse Minecraft aqui, na minha visão, tá magnífico. Lindo demais. E galinha que não falta aqui, né? Todo lado que você olha aqui tem galinha. Tá deixando tronco pra trás, olha. Pega tudo os troncos. Pega tudo esses trem aqui, ó. Que sempre usa, né? Então, ó a galinha aqui. E aí, tá dando certo, hein? Tá dando certo. Então tá bom, né? Mas aqui é bom que tem bastante árvore, hein? E vamos catando. Até acabar essas árvores, velho, aqui. Ih, acabou. Quebrou sua picareta, né? Acabou. Daqui eu ouvi. Ih, a minha quebrou agora. Bate-me não, bate-me não. É doido, é? Rapaz, quer matar eu, é? Foi sem querer. Ai, essa picareta aqui demora 10 anos pra quebrar o trem. É, sem picareta demora. Bastante, um pouquinho. Cadê você? Aqui. Não, com esse aí não quebra não. Só com picareta que quebra. Com esse aí você só vai gastar só. Bora voltar lá pra nossa casinha velha subterrânea. Eita, aqui afunda, hein? Olha só. É doido, é fundo mesmo, hein? Ó, tem até lava, rapaz. É, bom saber, né? Bom saber. Vambora. Me segue que você vai ser feliz. Vambora, não bate bem não, que eu tô todo lascado aqui. Tô prisão comer, olha lá, minha vida tá toda arregaçada já. Você só tem picareta e você tem espada também. O que?
Bate-me não. Só tem picareta ou tem espada aí também? Só tenho picareta. Só. Beleza. Aí, ó, nossa casa é aquele trem lá em cima, lá, que eu deixei pra marcar referência, tu viu? Primeiramente, temos que pegar carne, né? Quer uma carninha aí? Você tá com fome? Eu tenho, com dois carne aqui. Não, mas essa daí tá crua. Toma essa aqui, ó, que eu tá assada. Calma aí, deixa eu jogar pra você que você tá comendo. Toma aí, essa aí tá assada, ó. Como que come? Botão direito. Meu botão direito não presta. Ué, por que seu botão direito não presta? Você tá ruim. Tenta comer aí, velho. Ó, se já tiver cheia a barrinha de comida, é porque você não vai conseguir correr mais, comer mais, não. A gente precisa achar ovelha, rapaz. Fazer cama pra nós dormir logo. Calma aí. Deixa eu ver o que tem aqui. Aí tem 7 lã. Bora ver se tá de fazer duas camas aqui. Cadê a cama aqui, rapaz? Cadê a cama? Cadê a cama aqui pra fazer? Aqui a cama aqui, ó. A cama aqui. Ó, provisoriamente vou botar uma cama aqui. E outra aqui, ok? Beleza. Vai, dorme aí. Vamos que dorme. Clica botão direito nela, véi. O meu botão direito não tá prestando. Lógico que tá. Aí, falei que tá, véi. Pronto. Um belo dia amanhecido aqui. Coisa boa. Vamos agora preparar a nossa casa, né? Como que vocês têm ideia aí? Como que vai ser a nossa casa? Primeiro tem que ser um lugar liso, né? Que tem um monte de trem, tudo. Eu entendi, foi a nada. Tem que ser um lugar que tem o quê? Seja liso. Liso. Cadê você? Me joga as coisas aí que você pegou. Não joga. Mais fácil é eu matar você, né? Pegar os trem. Que até você jogar. Isso, rapaz. Aí, ó. Pegou bastante coisa até, né? Vamos verificar aqui a situação. Aqui, ó. Tal, nós fazer uma casa lá naquela ilha, lá na frente, lá. O que você acha? Cima daquela ilha. Pode ser. Será, né? Ou a gente faz uma casa aqui, ó. Essa montanha aqui, o que você acha também? Aqui, ó. Aqui nessa montanha aí, ó. Cima? É, não, aqui, ó. Nós cavuca aqui, ó. Fazer uma casa aqui. Pode. Ou não. Pode ser. É, você pode ser tudo, né? Bora ver aqui no gelo. No gelo seria doideira também. Vamos ver aqui, achar um lugarzinho bacana. Aqui é liso, ó. Não, onde? Aqui, ó. Aqui é liso aqui. Vamos fazer aqui mesmo. Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu começar a medir aqui a situação. Nada exagerado pra economizar madeira, né? Que madeira é caro, rapaz. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Nós mede no olho mesmo. Aqui nós mede no zóio. Deixa eu ver o que dá pra fazer aqui, rapaz. Vamos ver minhas habilidades de engenheiro aqui. Vamos ver. Não, cara. O machado pra você, ó. Pegar essas madeiras de volta aqui. Você tá botando florzinha aí no meio da nossa obra, rapaz? Uai, eu não tenho nada no meu negócio pra me colocar. Acabei de jogar uma picareta pra você aí, ó. Cadê? Picareta não. Joguei pra você aí, ó. Vê aí que eu joguei um trem pra você, um machado. Vai limpando mata aí pra nós. O importante é pegar essa madeira. É, pra comer se a madeira, né? Rapaz, tá matando a vaquinha aí. É, cuidado com a vaquinha, coitada. Desbravando o mundo. Patrícia desbravando o mundo. Olha lá, rapaziada. Olha. Acabou a madeira já? Não, ainda não. Então você tá me vendo? Tu te vendo de longe, uai. E ovelha? Não, agora não tô mais te vendo. Saiu da minha visão agora. Agora você entrou na minha visão novamente. Desbravando o mundo mesmo, olha lá, rapaz. É doido, é? Olha, soldado de ver andando no meio do mato ali aleatoriamente. Olha, tem uma abelha me picando aqui na boca. Você bateu na abelha? Não, na verdade a abelha me picou e minha vida tá acabando. Foi a abelha me picou. Você fez alguma coisa pra ela. Tá. Acho que você destruiu a casa dela. Tá bom. Por que você destruiu a casinha da abelha? Coitadinha da abelha, cara. Nossa, coitadinha, cara. Da abelha. Tu morreu, é? Não. Morreu não? Não. Cadê tu? Cadê você? Pegando madeira. Quebra a casinha da abelha, não. Pegando madeira onde? Oi, tá pegando madeira mesmo, cuidado de se perder, hein? E aí do nada começa a tirar música. Você tem que tirar, uai. Ah, do nada você aparece aqui. Ó, vamos lá pra nossa casa lá começar a construir, depois nós pegamos mais madeira. Não tem tanta madeira, não tem? Não, tem bastante até. Venha! Desbravando o mundo, rapaz. Eita, rapaz, cuidado do buraco aí, hein? Por aqui assim, ó. Por aqui assim, ó. Isso, vamos lá. O que eu vou fazer aqui? Deixa eu ver. Vou começar aqui, ó. Segundo o tutorial que eu estou dando uma visualizada aqui. Fazer. Pegar 13 blocos aqui. Demorou 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 blocos. 1, 2, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Agora você vem comigo aqui, minha vida, que vai começar a escurecer. Vamos dormir lá. Não vai dar merda pra nós. Bora. Mas só pode dormir à noite, tá de noite não, rapaz? E eu, hein? Pra mim já tá tudo escuro aqui, homem. Já dormi, já. Eita, então vou. Bora. Sim, bora. Lá. Continuar. Construiu só da nossa casinha, né, cara? Fizemos de um lado 13, do outro lado 13. Vai pegar aqui agora, ó. Fechar o quadrado, tá vendo? Aí, rapaz, isso é uma casa subterrânea mesmo. Bora ver o que eu faço agora aqui. Deixa eu ver aqui. Isso, rapaz. Puxar mais 10 do outro lado aqui agora, ó. Deixa eu ver aqui. Aqui é engenheiro, cara. Meu botão não quer prestar essa porcaria. Por que não quer prestar? Aí, acabei botando a mais aqui ainda, ó. Pronto, resolvida a situação. Agora é o seguinte, o que nós vamos ter que fazer? Bora, minha vida, presta atenção. A gente vai cavar pra baixo. Só que a gente precisa de pá. Pra fazer pá, fazer duas pá aqui. Não, nossa casa vai ser debaixo da terra, aí. Coisa boa. Eu não quero casa debaixo de terra. Por que não? Por que não? Ó, você tem que confiar que eu sou engenheiro. Eu que vou fazer via que eu querer. Não. Vai merda não, não sobe isso aí não, vai ser de vidro aí, cabeção, faz isso aí não, rapaz. Ô, eu sou o engenheiro aqui, isso aqui vai ser de vidro, tá ligado, vai ser coisa chique, isso é. Você não quer ver uma casa chique não? Quer não, é? Quer não? Quer não? Confia no engenheiro, se bem que podia me ajudar a quebrar aí, né? Fazer um quadrado mortificamente mortífero aqui, ó. Quebrando aí. Vou fazer buraco mesmo. É, vai ser um buraco aqui. Confia em mim, que aqui só faz trabalho de qualidade. Vai ver, vai ver. Vai quebrando esses blocos do meio. E pessoal, a gente tá fazendo uma profundidade de 4 blocos, olha só, se liga. Coisa chique. E acabou, rapaz. Acabou, quebrou minha pá, vou ter que fazer mais. Calma aí, deixa eu fazer mais pá aqui. Sua pá tá quebrando aí, como que tá? Acabando já, faz uma pra mim também. Fiz uma e joguei perto do C atrás aí, ó. Viu aí? Cadê a pá? Eu tinha jogado atrás de C. Vendo seu inventário aí, ó. Vendo seu inventário, se tá aí. Como que abre o inventário? E abriu? Pegou a pá? Peguei. Isso aí. É isso aí então, meus queridos. Eu tive que dar um corte no vídeo aqui, no meio do vídeo. Porque senão o vídeo ia ficar muito grande, entendeu? Então vou separar esse vídeo em duas partes. Assim que se daqui tiver uma quantidade top de like, vou estar soltando a parte 2. Aguarde, tá top, hein? Chama!